Fala rapaziada, eu comprei a mais louca skin do Brawl Stars e acabei matando gerado, não é mesmo? É isso mesmo, o Brunão foi zica demais com essa nova skin, rapaziada. Cê é louco, matamos geral e você vai ver tudo aqui agora no canal Bruno Clash. Ok. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E hoje aqui a gente vai gastar uma gema, né? Vai comprar aquela skin mais top. Eu acho que é a mais da hora do Brawl Stars, né, Bola? Nossa, é muito louca aquela skin, rapaziada. Zica. Quem não tem ainda vai sentir um pouquinho de inveja, porque é a mais da hora do jogo, rapaziada. É top, eu já tô aqui no jogo, mano, e a gente vai jogar. E pra você que não sabe ainda, antes de tudo, Reboleira também tá com um canal muito top aí, eu vou deixar aqui na descrição o canal do Rebola pra você poder ir pra lá. Tem um vídeo muito top abrindo várias caixas, né, Rebola? Cê é louco, rapaziada, cola lá, quem não é inscrito se inscreve, deixa aquele like lá, porque o conteúdo de Brawl tá top, rapaziada. Vai vir bastante coisa esse ano aí, já se inscreve lá, rapaziada. Então é isso aí, tá aí embaixo na descrição, já vai lá, já vai cair direto no vídeo, tá zica demais, meu amigo, vai ser doideira. Bom, vamos lá então, eu vou dar uma olhada aqui, ó. Tô aqui na minha conta, vocês estão vendo aí já na tela. Eu tô com 29 baús aqui, Rebola. Vou abrir os baús antes de tudo, porque vai que vem alguma coisa boa. Vai que vem alguma coisinha, né, Bruno? A gente nunca pode desprezar esses baús aí. É verdade, ganha um ourinho também aqui de boa. Vamos abrir esse baúzão aqui, ó. Vamos ver o que vai vir aqui. Eu tô precisando de Star Power, não ia negar não, viu? Ó, a galera estranha aí de repente que eu não ganho PowerPoint, nenhum Brawler. Mas é porque todos os meus já tá com uma quantidade pra ir pro máximo, então já era. Só falta grana, só na verdade. Grana agora pra upar, e aí já era. Star Powers. Bom, vamos abrir aqui no estilo corta-giro, já que não vem nada de diferente. Ou vai vir ouro, ou vai vir ticket, ou gema, ou Star Power se der sorte, né? Vamos ver, né, Bruno? Tem de repente um duplicador também, vai saber. Vamos lá então, abrindo tudo aqui esses baúzitos. Muito difícil vir alguma coisa muito diferente. Ó, ticket veio bacana, beleza. Ticket sempre é bom, né? Dá pra trocar por uns baúzinhos da hora depois. Ticket sempre são bons, né? Ó, geminha, 3 gemas a mais. Sempre de buenas. Star Power é treta de achar, né, mano? Meu Deus, é muito difícil. Olha o duplicador, beleza. Tá bom, duplicadorzinho de leve. Geminhas, mais 5 geminhas. Difícil vir alguma coisa muito diferente. Aí vai que vem um Star Power doida, né? Cara, eu dei uma sorte no fim de semana, né? Pegou um bom, né? Peguei logo a do Leon, rapaz. Star Power do Leon, mano. Aí, as caixas grátis ali, as normais. Deu bom, hein? Deu logo bom, peguei logo a do Leon. Mais um duplicador, ó, duas vezes de 200. Acabou as caixas. Sobrou 3, ó, deu 6.500 quase de ouro, hein? Dá pra dar uma upada aí, dá pra comprar algumas coisas aqui, dá pra dar uma ajuda aí. Vamos lá então, deixa eu ver aqui na loja. O que eu tenho é isso daqui, rapaziada. É a skin mais top na minha ideia aí, é a do Corvo Fênix, mano. Nossa, muito bonita, cara. É animal, parece, mano. Parece que ele é fogo, meio ouro. Louco, que na hora do super dele, ele abre aquelas asas. Vixe, o bagulho fica doido. Fica imponente, Brunão. Fica zica. Bom, vamos comprar então a skin nova e a skin mais top do jogo, segundo aí a minha opinião. Agora, 219 gemas, mano. Dor no coração, mas tá bom. Tá bom, vamos lá então. Vale a pena, né, Bruno? Vale a pena, mano. Eu sempre quis ter essa daí, nunca comprei. Acho que é a hora. Então partiu, comprei a skin aí, ó. Que da hora, vamos lá. Chegando a nova skin. Que top, hein? Nossa, mano. Cê é louco, irmão. Vou até printar aqui, ó. Pra ficar com essa memória aí, porque o negócio é top. Corvo Fênix na mão. Vou aproveitar e vou gastar 50 geminhas aqui. Rebola sempre bom, né? 1.400 ali, ó. Duplicadorzinho, né? De buenas, tranquilão. É isso, não vou gastar ainda por enquanto não com caixa, deixa para um próximo vídeo, né? E vou testar agora, essa aqui é a skin mais zica aí na minha opinião. Vamos lá então, selecionar. Olha, cê é louco, irmão. O bagulho ficou top. Bom, a gente vai aí no pique gema, tá eu e Rebola. Vamos ver se tem alguém do clã. Se não tiver, a gente joga aí eu e ele e vamos ver o que vai dar. Então, bora lá, partiu procurar uma rapaziada. Pique gema para ver se testar aí, que vamos ver se vai dar bom isso aqui. Então, foi lá. Então é isso, já começa com a doideira, então vamos lá então. Vocês estão vendo aí na tela, pegamos o TN Gamer, ele é do Random, nós pegamos aí um cara do aleatório, né? Então, bora lá, vamos ver se vai dar bom isso aqui. Opa, fica ligado aqui que nossos Brawlers tem pouca vida, né? Estamos dando ali. Morreu. Meu Deus, Bruno. Tá embaçado, vamos lá. Esse random tá bem louco, mano. Tô na treta com o meu primo aqui. Matei o meu primo. Matei o meu primo no super da Fênix, mano. No super da Fênix. Boa, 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 random. Mata aí, mano. Boa, boa. Deu certo. Ai, usei minha ult pra fugir agora, mano. Às vezes tem que ser, mano, senão... É, mas boa, matamos ali. Aí sim, hein. Vamos lá, vamos ficar ligado aqui. O cara curou ali o coisa. Nossa, mano. Não vou deixar de fugir, não. Não, não vai fugir, vou pegar tudo ainda seu. Ah, moleque, vamos, vamos. Nossa, moleque, nossa. Tô com 10, não. Eu tô com 3, mano, vamos lá. Deixa o moleque pegar ali. Fica por aqui, vou ficar por aqui pra dar aquela... Aquele cover, né, Brunão, pro parceiro. Ah, moleque, lá, agora acho que vai dar bom, hein? Falta pouco, 2 segundos, os caras não sabem nem onde você tá, mano. Não sabia nem onde nós tá, Brunão, não sabia nem onde. Meu amigo nem percebeu onde tava. Eu sei que meu corpo deu bom. Craque da partida pra comemorar a nova skin. Craque da partida, eu nem tinha visto, mano. Você é louco, Brunão, show de bola. Matando geral com a nova skin, mano. Você é louco, que doideira, mano. Que loucura, mano. Gostei dessa daí. Essa daí show deu bom. Show de bola, rapaziada. Deu muito bom, hein? A skin deu sorte, hein, rapaziada? Deu bom, mano. Deu bom. Então é isso, rapaziada. Um vídeo mais curto hoje mostrando aí a nova skin que eu consegui, muito top, da Fênix. E também falando do Rebolão. Aí o Rebola, um canal dele muito top. Já postou 3 vídeos de Brawl Stars, né? 3 vídeos, rapaziada. Conteúdo diversificado lá. Tem gameplay, aí novidade. Tem tudo pra vocês, rapaziada. Só se inscrever aí, ó. O link então tá na descrição. Isso. Bateu 2.000 inscritos, vai ter gift card lá, falta pouco, hein? Te falar que falta pouco. Conto com vocês aí, hein? É só você ir pra lá, se inscrever, porque, ó, tem gift card pra vocês, rapaziada. Então é isso, clica no botãozão aí do link aí embaixo, vai pra lá, se inscreve. E é claro, se você gostou do vídeo aqui com ele, já deixa o like aqui, vai lá e comenta a hashtag carequinha no vídeo, que aí você, a gente vai saber que você veio daqui, beleza? Então é isso, rapaziada, espero que tenham curtido esse vídeo. Se você curtiu, deixa o seu like, se inscreve no canal. Tamo junto, é nóis, fui!